é fundamental que nós possamos inserir floresta no centro destas discussões, para que com isto tenhamos a construção de um ambiente que passe pela preservação da floresta, pela valorização da floresta viva, pela política de restauro das áreas antropizadas, mas, acima de tudo, fazer um chamamento para o financiamento climático, para que os países industrializados, para que as potências mundiais que demonstram responsabilidade e compromisso ao qual são os signatários de redução de suas emissões, possam financiar um modelo de sustentabilidade ao Brasil com a geração de empregos verdes, que possa preservar a floresta, mas que possa também ser a oportunidade de cuidar das pessoas que moram na Amazônia. Nós temos 29 milhões de brasileiros que vivem na Amazônia, que vivem na maior floresta tropical do planeta e que precisam estar integrados neste processo de transição de modelo para a nossa região como contribuição para o clima do planeta.